Sandra is getting. You see anyone running, dick for brains? You're not gonna love what happens next. Oh, oh my god. Oh my god. Oh my god, he's gonna say it. Oh my god, he's gonna say it! Say what? Avengers Cleveland! Sorry, what now? Fala aí, jovens! E aí? Voltei! Voltei, o canal tá de volta depois de um mês! Voltei depois de um mês, rapá! Oh, oh. E eu também voltei pro cinema, moleque! Deadpool tá de volta! Deadpool tá na área! Muito, foi muito bom, né? Você que não assistiu o filme, então, esse vídeo é cheio de spoiler, moleque! Muito spoiler! Spoiler! Pra dar e render. Mas antes disso, eu vou dar um sustinho em vocês, tá bom? Vou dar um sustinho. Calma aí. Oi! Ah! Ih, se assustaram, cara. Eu sei que sou feio, mas eu não assusto tanto como o Jason, como o Leatherface e esses caras aí. Eu sou Alan Felipe. Bem-vindo a mais um vídeo no canal Modo Senin. Vamos falar da cena do Chris Evans. Cara, ele voltou como tocha humana. Cara, isso era um rumor, mas... Moleque, eu não achava que o Chris Evans ia voltar. Chris Evans, ele é o pô, Capitão América. É um ator que tem, ó, um cachê bem alto, mano. Eu não achei que ele ia aceitar fazer uma participação. Ainda mais o personagem dele sendo sacaneado. Pra quem viu o filme, sabe o que acontece. E eu vou dar spoiler. Então, calma. Então, antes de eu mostrar, comentar essa cena por completo, é o seguinte, eu tenho um recadinho pra vocês. Um recadinho. Um merchanzinho. É, tem merchan, moleque, tem merchan. Moleque, olha só. Você que quer fazer música, quer produzir uma música, trap, rap, hip hop, funk, pop, rock... Você tem, mano, tem o melhor programa de produção musical do Brasil ou do mundo. Um dos melhores programas. E é um programa que ele é completo. Você pode pegar o seu instrumento, o seu violão, a sua guitarra, o seu teclado. E ele pode sintonizar e automatizar tudo pro próprio programa e fazer uma música. Ou você pode fazer uma música dentro do próprio programa mesmo. Esse programa ele é utilizado por vários produtores e ele está disponível para vocês com desconto. Um desconto especial, galera. É o Magix Music Maker. Então, se você quiser saber mais sobre o Magix Music Maker, é só você entrar aqui na descrição, beleza? Eu vou estar deixando o link na descrição para vocês entrarem e, mano, produzir a sua música, a sua batida predileta. Você que viu o começo do filme Deadpool, viu uma música muito boa dos anos 2000, NSYNC, bye, quer viralizar, quer ser cantor, quer que a sua música toque aí pra todo mundo ouvir, quer que a sua música vire música de TikTok, mano, baixe o Magix Music Maker, baixe, tem a versão premium, tem a versão de graça que é pra você usar um pouquinho pra fazer pouca coisa, mas é a versão premium, mano, você faz tudo e num valor muito menor do que você ficar pagando alguém pra ficar produzindo música. Você vai produzir várias músicas e vai pagar um valor só, somente um valor. Então vale muito a pena o Magix Music Maker. Então, voltando pro vídeo, moleque, depois dessa publi, né, depois desse merchandising, mano, vem lá, chega lá. Tá lá o Deadpool, Wolverine, lutando contra o Pyro, que é aquele mutante, né, que apareceu, que é mutante, que pra quem até conhece o X-Men Evolution, né, que viu o Pyro no X-Men Evolution, aquele mutante que controla fogo, né, ele controla fogo, ele não solta fogo, ele controla fogo. Ele participou muito bem no X-Men 2, ele foi apresentado no X-Men 2, e também teve uma grande participação no X-Men 3, no confronto final, e agora ele voltou, o mesmo ator, voltou como Pyro, beleza? Aí aparece quem vai lutar contra o Pyro, o Chris Evans. Aí o Deadpool fica, caraca, você aqui! Deadpool fica animadão, moleque, ele fica louco. Uau, what the hell, what the fuck, agora eu vou foder todo mundo. Mas calma, calma. Aí o Chris Evans fala que vai acabar com o Pyro e vai acabar com a raça dele. Deadpool animadão, Deadpool, caramba. Vai, Deadpool, Avengers, Assemble, Vingadores, avante. Mas na verdade ele fala, em chamas, ele, o quê? Ele não é o Capitão América? What the hell?
porque ele sabe que o Chris Evans era o Capitão América, mas ele tinha esquecido do Chris Evans como Tocha Humana. Ele achava que aquele variante era o Capitão América, mas na verdade aquele variante é o Tocha Humana, moleque. Infelizmente, o Tocha Humana, ele chegou lá com todo o poder, ainda, aí depois que ele queima a roupa, mostra o símbolo do Quarteto Fantástico, maneiro, e ele vai lutar contra o Pyro. E você viu ali ele lançando a chuva contra o Pyro, e o Pyro simplesmente assim, controlando as chamas. O que acontece? Ele morre, moleque. É, essa cena eu não mostrei. Ele morre! Meu Deus do céu! Foi lutar, mano. Com pior passando, mas eu sei que isso aí foi de foi zoado, foi só pra zoar. E também porque eles também não deviam ter muito dinheiro pra pagar o Chris Evans pra durar mais tempo na tela. Essa é a realidade, entendeu? Ele morre, cara, ele morre. Mas esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Ele morre, mas falando a verdade, o Tocha Humana conseguiria sim derrotar o Pyro facilmente, porque ele tem um efeito supernova, onde ele consegue atingir um nível de grau muito alto, de poder, de fogo muito alto, que o Pyro não ia conseguir controlar, e o Pyro ia acabar se queimando, entendeu? O Pyro também tem um limite, só que ali eles nerfaram e fizeram umas, e zoaram o personagem, o Tocha Humana. E o Chris Evans, obviamente, aceitou fazer isso, entendeu? Pra zoar, porque ele gosta de zoar. E outra coisa, porque também eles não tinham cachê pra manter o Chris Evans no resto do filme, entendeu? Essa é a realidade. São esses motivos. O Chris Evans gosta de zoar. E o segundo motivo, não tinha um cachê pra manter o Chris Evans mais tempo de tela. Foi só aquele tempinho e acabou. Acabou? Beleza? E aí, no próximo vídeo, eu vou falar de outros personagens, mano, que nunca apareceram. Tem um personagem que nunca apareceu na franquia dos X-Men, né? Nunca apareceu na franquia da Fox, e ele tava prometido e ele apareceu no filme. Esse personagem, quando eu vi a cena desse personagem, eu fiquei, não é possível. E ele tá na cena final do filme, lutando lá contra os mutantes da Cassandra. Eu vou falar desse personagem no próximo vídeo, pra quem não viu o filme. Mas pra quem viu, sabe qual é o personagem. É um personagem que não apareceu em nenhum filme dos X-Men. É um personagem que tinha um filme prometido pra ele. Ele é um personagem dos X-Men. E ele veio, mano. Ele veio. Mano, o Deadpool trouxe esse personagem, trouxe a promessa como realidade, moleque. E também tem o Blade também, né? O Blade, moleque. Mas eu vou trazer essa falando sobre o Blade, sobre eles. Wesley Snipes como Blade. Isso mostra que o Wesley Snipes pode voltar como Blade. Esquece esse cara aí que... Eu sei que esse ator que tá fazendo Blade é bom, mas o Wesley é o Wesley, né? O Wesley é o Wesley, cara. Ele é o Blade Eterno. Então, cara, o próximo vídeo eu vou falar sobre isso, beleza? E sobre uma outra variante do Wolverine que não é o Wolverine. Quem é? Eu falei lá no meu Instagram. Pra quem quer saber, no meu Instagram, há muito tempo atrás, eu trouxe a notícia dessa variante do Wolverine. E muita gente falou que não era verdade, que era fake. Mas é verdade. O próximo vídeo eu vou estar falando sobre essa variante do Wolverine, sobre esse outro personagem da Fox que apareceu lá, que todo mundo ficou no cinema. Uau! E também sobre o Blade, que apareceu na cena, ou como foi a cena do Blade. Então é isso. Esse foi o vídeo. Se inscreve no canal. Sabe por quê? Mas me segue no Instagram, né? Meu Instagram tá aqui. Antes de se inscrever, me segue no meu Instagram pra ficar sempre por dentro das notícias do mundo geek, entre filmes, animes e séries. Então se inscreve no canal. Sabe por quê? Porque não custa nada, nem um real. Até o próximo vídeo e tchau!